aplaudir, pessoal. Essa é a banda Marcial JPS. São meses de dedicação. São meses que eles se dedicam arduamente a esse grande compromisso de estar hoje aqui prestando o nosso dever de cidadão. Apresentação, toque 1, toque 2, e para finalizar a música, Pompim.
alunos e ex-alunos, levando assim as nossas lideranças a acreditar no projeto que está presente no mais simples, nas mais simples apresentações, até a recepção de ilustres autoridades do nosso Estado. Isso é Banda Marcial JPS. Esse momento, nós vamos receber origem do município, esse piloto.